e partiram. Batam-nos palmas, Madeira. Todos os melhores patinadores do mundo começaram com estas idades. Portanto, alguns destes que estão aqui na pista agora vão ser os melhores. Última volta, voltinha, meninas, vamos embora. A liderar está duas atletas do Serra d'Água. E neste momento a Lia Ramos do Serra d'Água vai terminar a sua prova em primeiro lugar, seguida da sua colega de equipa, duas atletas do Prazeres, uma atleta do Porto Peniche que está a divertir imenso. Vamos embora, Santanense, Porto Peniche e Prazeres. Odivelas, Odissé, Odivelas a terminar agora. Uma salva de palmas para elas. E vamos...